Bom, gente, por onde começar? Vou começar pelo começo, né? Vou estar explicando algumas coisas para vocês, beleza? Então, cola aí no vídeo sem pular. Bom, primeiro eu vou estar mostrando a entreguinha lá do outro canal. Vocês lembram desse Unizinho? Bom, basicamente aí a Isa levou esse Unizinho, que eu acho que não é o Unizinho do Mal, eu acho que é o Unizinho do Bem, né, mano? Porque ele é bem fofinho. E ela levou então esse petzinho. Eu gostei muito da frase que ela colocou ali, mano. É bem interessante essa frase dela ali. Faz todo sentido, galera, faz todo sentido. Aí eu escolhi ela para estar dando esse pet. Bom, basicamente, eu vou estar mostrando umas coisas para vocês. Mas você sabia que agora a gente já pode trocar esse pintinho aqui? Bom, muitos de vocês já sabiam, mas para quem, quem ainda não sabia, né? Então tá aqui uma novidade bem legal: esse pintinho antigo do Adopt Me, agora que não dava para trocar, agora a gente pode trocar ele. Isso mesmo, galera: já dá pra trocar esse pinto ali, mano. Como assim? Vamos tentar fazer um o neon daquele pinto? Bom, mas basicamente aqui, galera: alguns desses ovos aqui, tá? Ele vai ser substituído. Vai ser trocado. Não sabemos ainda o qual, né, mano? Nós vamos chutar na teoria aqui que é o ovo real, tá? Mas tem também o ovo quebrado, né? Tem o ovo dos animais, que são ovos que estão há anos no jogo, né? Então, basicamente, um deles vai ser substituído em algum momento, galera. Não sabemos quando ainda. Eu vou estar chocando os três aqui, né? Vou fazer rapidão, assim, pro vídeo não ficar muito grande. E vamos ver o que que vai vir. Mano, um coelhinho, mano. Esse coelhinho é muito redondinho, mano. É muito fofo. Tipo, parece duas bolinhas. Agora eu vou abrir esse. Bom, galera, basicamente, ontem eu sumi do canal, porque eu estou doente, né? Eu só não gosto de ficar postando na comunidade, galera, porque atrai muita gente, assim, também. Eu sei. Que muitos de vocês que estão vendo esse vídeo gostam de mim, mas tem muita gente que também é, não gosta e fica feliz quando a gente posta uma notícia assim que tá doente, né? Que não conseguiu sair da cama, que tá passando muito mal. Então tem pessoas que até ficam felizes com isso. Então eu não alimento esse tipo de pessoa. E eu acabo não colocando, então, tá, galera? Lá na comunidade, assim, para não alimentar. Então eu peço desculpas por eu ter ficado ausente, mas eu vou tentar voltar agora, porque, tipo, mano, tô fazendo muita coisa no canal, mano. Uma Fenique Fox, acho ela linda, mano, muito linda a Fênix Fox eu vou estar tentando voltar tá galera mesmo que seja aos poucos mesmo, mesmo que seja com vídeo por dia eu vou tentar dois mas eu vou estar voltando com tudo porque eu tenho muitos planos aqui pro canal tenho muitos planos de ajudar muitas pessoas ainda e tipo basicamente às vezes acontece coisas assim na vida da gente que a gente não tem controle né então eu tenho uma doença para quem não sabe e basicamente veio um gatinho muito fofo aqui mano e basicamente às vezes eu, eu fico de cama porque é assim que é, galera, é assim que as coisas são, não adianta reclamar, não vai fazer eu melhorar, reclamar não vai adiantar nada, né? Então eu procuro não estar compartilhando coisas ruins com vocês, mas fiquem sabendo que quando eu sumir é porque eu não estou nada bem. Então é isso, galera, fiquem com Deus, um abraço para todo mundo. Eu vou estar tentando voltar com o canal com tudo porque eu tenho um monte de coisa para fazer no canal, mano, um monte de coisa muito top para fazer no canal. Não esqueça de se inscrever nos dois canais e fica aí ligado nas novidades. Fiquem com Deus, um abraço para todo mundo. Então, e até o próximo vídeo.